soca com força maluca, soca com força maluca, soca com força maluca, soca com força maluca. E aí galera do canal Guilherme Francisco, hoje estamos aqui em mais um vídeo de bicicleta. Nós vamos subir aqui no barranco e bora pro vídeo. Conseguiu! Ai, nossa, eu vou comer. Galera, só tá exagerando. E aí galera, agora nós vamos gravar uma palavra, um funk. Então vai começar com o Enzo. Vai lá, Enzo. Taca. Vai, taca. Ah, porra. Agora é o Ramon. Vai lá, Ramon. Fala uma palavra aí. Fala a palavra aí, Ramon. Popô. Eu já sei. Não. Que popô é esse? Que Não. popô... Ih, nossa. Popô. Nossa, tá difícil. Tá difícil. Se vocês quiserem desistir, Nada, desistir não, pessoal. Tentando pensar, galera. Tá difícil. não pensei. Não dá dica aí. Gol. Hã? Gol. Gol? Um gol bolinho, um gol guardado aí. Acertei. Aí, galera, agora é minha vez. Então, vamos lá. Novinha. Novinha. Não. Novinha. Chapeca. Não. Linda, que mora aqui do lado. A cheia de papinho aqui da Não. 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 Errou. Peraí. Não. Essa daqui eu peguei de que pesado. Dá uma dica. Dica. A dica é... Que? Ah, mas é louco. Mais uma dica. Cidade. Aí já acabou com tudo. Tá. Muito fácil. Ah, não sei não. Já tô. Existiu, Ramon? Desistir. MC Brinquedo Roça 2. A novinha. Roça 2, não conseguiu não? Ah, sei isso aí. É porque a novinha não me quer, porque eu virei morador da cidade. Ela é roça, a minha. Roça. E aí galera, esse foi um vlog e um bike vlog. Soca com força maluca, soca com força maluca, soca com força maluca, soca com força maluca.